How's it going, fellas, com vocês? E sejam bem-vindos a mais um rolê, meus putos. Aqui não há motoca, como vocês podem ver, é uma ilha bem pequena. Já agora, já podem ver aí pela thumbnail, pelo título, estou nas Maldivas, numa ilha chamada Miro. Então o máximo que eu consegui foi uma bicicleta, isto ajuda bastante, apesar da ilha ser pequena, para andar aqui a pé com 30 graus, e aqui o calor é bué úmido, então um gajo passa muito mal a seguir ao banho. Já estás a transpirar. Olha o morcego. Estamos aqui a caminho de basicamente vamos apanhar um barco para ver o sunset no mar. Acho que não vamos ter muita sorte, porque hoje o dia está uma grande merda. Olha aqui, isto é o esqueleto de uma baleia gigante, tem 15 metros, escanda. Bem, isto é um bar chamado Donny, é aqui que supostamente se vê todos os sunsets na ilha, mas faz muito vento, portanto nós não costumamos ficar aqui muito tempo. Já devem estar a sentir o feedback do vento no vídeo, não me estão a ouvir, certeza absoluta. Mas pronto, este bar é bacana e para quem tem programa do tudo incluído, aqui depois das 18 horas é free drinks e free snacks. Entretanto já puderam ver aí as imagens do barco, o sunset, vimos alguns golfinhos, apesar de se calhar não se ter visto bem. 30 graus à noite, como é que é possível? Bateu um ténis com a princesa, bora! Ui, anda bola! Às vezes ela engana-se. Eu também não sei jogar isto, atenção, hein? Isto é talvez a minha segunda vez que estou a jogar ténis na vida. Jogo paddle. Ui, parecia um amorti. Parecia um amorti da minha princesa. Cala-te. Foda! Bem, hermanos, é um novo dia. Ontem, depois do ténis, já não gravei mais nada. Este é o caminho que nós fazemos para o restaurante que está incluído no nosso pack de tudo incluído. É o ponto mais a norte da ilha. Fica um pouco longe da nossa casa, quer dizer, longe. Isto aqui tudo é perto, né? Mas é um dos pontos mais distantes da nossa casa, diria aí uns 300 metros. O que para fazer a pé com este calor estava-me a irritar, por isso é que eu liguei as binas. Esta zona é fixe, isto é a mistura de mato, ou aí selva mesmo pura e dura, e ali a uns 20 metros já está aquele mar paradisíaco. Por isso é que eu gostei desta ilha. É um pouco diferente daquelas ilhas que vocês veem, aquelas mais caras, tem aquelas casas mesmo no meio da água, com piscinas, jacuzzi, mas parece que tudo passa-se ali naquela casa, parece que estamos confinados. E aqui permite explorar a ilha, fazer boas atividades. Aqui pode-se fazer badminton, ténis, futebol, vôlei. Tem imensas atividades aquáticas também. Tem uma diversidade até razoável. Está ele, o restaurante. Agora aqui à esquerda há aqui a minha box. Vou estacionar aqui o canhãozinho. Vamos aqui à box. Aqui, curto mesmo bué esta box, meu. Aqui no meio do mato. Perfeito. Bem, hermanitos, isto aqui é o sítio de desporto deles. Campo de futebol, campo de ténis. Ali é golfe, mas é para jogar aos buracos. E aqui é o driving range. Vamos lá ver se ainda sai daqui alguma coisa de jeito. Fraquinho.
É agora. Está gravando, amor. E uma visão 360 do sítio onde um gajo está, velhões. Como é que é? Vamos aí ver se apanhamos o Baby Shark? Malta, nós estamos desde o dia 1 a tentar apanhar um tubarão. Supostamente os tubarões aqui não são maldosos e não atacam as pessoas. A minha gata diz que eles são herbívoros. Não têm dentes, só comem ervas. Hermanos, chegamos ao final das férias em Miro, Maldivas. Último mergulho. Faz lá a minha despedida, amor. Faz lá a minha despedida. Olha lá no YouTube. Como é que é? Nem a minha própria gata sabe a minha despedida no canal. Malta, fiquem bem e vocês já sabem. Até ao próximo rolê!